Salve pessoal que acompanha nosso canal. Hoje eu vou mostrar para vocês uma cachoeira bem conhecida aqui de Morretes, cachoeira Salto do Sagrado. Para quem não tem muito tempo, às vezes vem visitar Morretes e quer almoçar e quer curtir uma cachoeira, então em pouco tempo você chega lá. Vou mostrar um pedaço do caminho para vocês, como que chega, vou deixar o Wikiloc na descrição. Não esquece de curtir, compartilhar e ativar o sininho. Estamos a 10 minutos de asfalto, agora a gente vai pegar a direita numa estradinha de chão. Passar uma ponte de madeira, mas foi recém-reformada. Esse daqui já é o Rio Sagrado. Esse bar aqui é conhecido como o Último Gole, vem desse lugar famoso. Então, saindo da BR, 16 minutos de carro, a gente chegou até o Salto do Sagrado. Aqui tem estacionamento ali, tem estacionamento aqui também, fica na rua, mas aqui é cuidado. Então, como é um local particular, a entrada no dia de hoje está R$10. Ali já tem uma lanchonete. Então, aqui quem tem forma a descida e inicia a trilha. Oi, galera, tudo bem? Oi, boa tarde. Boa tarde. Então, cheguei aqui na lanchonete. Essa daqui é a dona. É, como que é o nome mesmo? Marta. Então, chega aqui, conversa com ela. Aqui você paga a entrada. Se quiser um refrigerante, alguma coisa. Só lembrando que é bom preservar a trilha. Vamos fazer o lanche aqui em cima, que é o mais adequado, né? Então aqui tem as pulseiras, ela pega o nome certinho da pessoa que vai descer e faz a trilha feliz da vida. Sejam bem-vindos. Aqui as pessoas de luz que vêm no meu lugar, que respeitam o meu espaço, é muito bem-vinda, ok? Levar o seu lixinho de volta, né? E tá tudo certo, é só compartilhar o bem aí que a natureza tá aí para isso. Então um local bem organizado, bem limpinho, tem uns dogs amigos aqui, um lugar que traz bastante paz pro visitante. Para quem quer seguir nas redes sociais, Salto do Sagrado. E já tô com a pulseira, tô liberado para descer. Olha as esculturas todas feitas com raiz de árvore, que coisa mais linda. Até um dinossauro. Um réptil. Tchau para vocês! Tchau, tchau! Mostrar a estrutura, tem um laguinho ali embaixo. Um presépio. Cheio de fadas, castelos, cogumelos. E aqui é a estrutura dos banheiros. Estou iniciando a trilha inteira é cheia de pneus assim, para facilitar o acesso. A descida é bem íngreme, porém tem um corrimão para ajudar aqui, facilita bastante. A área é bem preservada. Já estamos beirando o Rio Sagrado. O nome da cachoeira vem condizendo com o nome do rio. Trilha com vários degraus de raiz. Gostei das frases motivacionais na beira da trilha. Então, depois de 7 minutos de trilha, descendo desde a rua, já achei a cachoeira. Já começou a aparecer ali. Lugares encantadores em Morretes, Paraná. Venha conhecer que aqui é a terra das cachoeiras.
últimos passos. Esse é o visual. A gente margeia à direita do rio. Fazer um videozinho da cachoeira com o drone. Como agora é a parte da tarde, o sol já não pega no poço. Geralmente essa água aqui é cristalina, bem verdinha. Vamos tentar a parte mais difícil agora, entrar na água gelada. Então, observando bem o poço, tem lugares bons para tomar banho. Eu estou aqui numa beirada, lá é bem rasinho, aqui vai aprofundando, aqui chega a ter 3 metros de profundidade, e perto da cachoeira ali também. Então, para quem quer tomar um banho, ficar naquela área ali é adequado. Para quem gosta de pular, dá para pular daqui, aqui, dá uns 3 metros, então dá para pular sem se machucar. Finalizando o vídeo, então, fica a dica do Under GC. Salto do Sagrado. Pode trazer a família que é legal, vale a pena. Valeu? Não deixa de curtir e compartilhar.